Boa tarde, galera. Bom dia, boa tarde. Esse vídeo aqui eu estou fazendo para comunicar você que mora próximo à Serra Negra, que mora em Serra Negra, Águas de Lindóia, Lindóia, toda a região aí, tá? A oficina do Leandro Torneiro, meu amigo, que é em Serra Negra, foi invadida por um verme, um bandido, um sem vergonha, que roubou as câmeras dele, roubou notebook, roubou ferramenta, fez um limpa na oficina dele, tá? Então é o seguinte, você que é da região de Serra Negra e região, aí próximo a Campinas, né? O que acontece? Se algum cara aparecer na tua porta da tua oficina, ou sei lá, ou ficar sabendo que alguém está vendendo um monte de ferramenta, ferramenta boa, ferramenta desse tipo, né? Por exemplo, porque normalmente quem invade essas coisas aí é noia, é vagabundo, é drogado que invade. É esse tipo de coisa, né? E o Leandrão não devia ter nenhum sistema de alarme ali, câmera, nada, então complicou tudo. Se você é da região aí de Serra Negra souber de qualquer coisa, entre em contato com o Leandro. O telefone é 19 99610-9657. 99610-9657. DDD 19, tá? Serra Negra, ele tá em Serra Negra. Ó, peço aí para todos os assinantes do canal, pessoas que vocês conhecem também, que moram na região aí de Águas de Lindóia, Lindóia, Serra Negra, toda adjacente aí, para ficar esperto com alguém que passar vendendo ferramenta na oficina, alguém que oferecer ferramentas, né? O Leandro não me falou certinho tudo que foi roubado, mas foi roubado umas câmeras de filmar, foi roubado ferramentário, foi roubado um monte de coisa lá, tá descoçoado lá, tá desolado, coitado. Você entendeu? E se então você souber de alguma coisa, dá um toque. Outra coisa também que eu já deixo claro aqui, já fui vítima muitos anos no passado, tá? E a gente foi encontrar ferramenta minha em zona, em biqueira, nesses lugares. Normalmente esses tipos de vagabundo assalta, rouba uma ferramenta que às vezes custa 2, 3 mil real e vai em biqueira trocar em pedra, tá? Então, se você é da região de Serra Negra, Águas de Lindóia, Lindóia, souber de qualquer coisa, por favor, avisa o Leandro. Avisa o Leandro, chama a polícia se você desconfiar mesmo. 19 99610-9657. Tá? Então é isso, ó. E vamos ajudar o Leandrão aí, coitado. O bicho tá desoladão lá, onde já se viu. O cara luta, trabalhador aí, ó. Simplesmente com um verme, um vagabundo desse, invadir a firma dele. Você entendeu? E levar as coisas dele tudo. Não tem nem cabimento um negócio desse. Tá? Por favor, compartilhe esse vídeo aí. Quem conhecer pessoas em Serra Negra, Águas de Lindóia, Lindóia e região ali, compartilhe esse vídeo, e tente ajudar o Leandro, tá bom? Muito obrigado para vocês, bom sábado para vocês. Valeu!